Fala pessoal, aqui é o professor Carlos Lemos Júnior, eu sou faixa preta 4 grau da Gracie Barra, aluno do mestre Carlos Gracie Júnior, também sou 4 vezes campeão mundial, eu sou o instrutor principal da Gracie Barra Downers Grove em Illinois e também sou o diretor regional da Gracie Barra aqui na área de Chicago. Ao meu lado, meu irmão, meu companheiro, professor Pedroca, ele é também um dos instrutores principais aqui na Gracie Barra Downers Grove e hoje em dia é o meu treino principal aqui, está treinando com a gente desde a faixa branca, com Caixa Grossa, excelente professor, e hoje ele está aqui para me ajudar a compartilhar com vocês uma técnica que eu eu já sabia, mas ele melhorou ainda mais, enriqueceu os detalhes, do meu judô, que foi uma técnica que eu aprendi no curso da Gracie Barra, dado pelo sensei Henrique Machado. Gracie Barra agora tem um curso online, especializado somente em quedas, é um curso incrível, é a primeira vez que eu vejo uma entidade de jiu-jitsu fazendo um curso com um expert de queda, e pô, o sensei Henrique Machado é um cara incrível, né? Todo mundo sabe, ele é o chefe da Gracie Barra lá no Amazonas, que é uma academia que, pô, gerou vários campeões já, nacionais e internacionais. É uma academia que, pô, produziu muito caixa grossa, muito cara bom de judô, muito cara bom de jiu-jitsu. E, pô, eu atribuo isso ao skill level, né? A qualidade de ensino do sensei Henrique Machado. Entre eles, a professora Jéssica Flowers, que é uma amigona minha, mas também o Ronaldo Jacaré de Souza, que, na minha opinião, os melhores lutadores de jiu-jitsu de todos os tempos e hoje em dia está aí no UFC arrebentando. Então galera, eu vou compartilhar com vocês o Osotogari, a moda do sensei Henrique Machado. Espero que vocês gostem. Vai ter um pouquinho de tempero aqui do professor Carlos Lemos Júnior, mas essencialmente a queda é a queda que ele ensina no curso dele e eu recomendo para todos vocês. Por que fazer... por que assistir esse curso? Por que tomar o curso? Por que praticar queda? Rapaziada, o jiu-jitsu que o mestre Carlinhos ensinou pra gente é um jiu-jitsu rico em quedas, em takedowns, é um jiu-jitsu rico em wrestling, em judô, mas tudo isso incorporado dentro do programa da Gracie Barra. Mesmo que vocês gostem da guarda, mesmo que vocês prefirem jogar no chão, jogar por baixo, é muito importante que vocês treinem queda. Normalmente, no meu regime de treinamento para um campeonato, eu boto muita energia em repetição de queda, no drill de queda, porque isso, quando chegar lá na hora do vamos ver, da luta, cara, isso vai te dar uma confiança, você não cair de bobeira, você não tomar raspagem de bobeira. Não é que você vai chegar lá e dar queda em todo mundo e, pô, ser um lutador de judô olímpico, mas isso vai melhorar a tua base a um ponto. O cara que tentar te raspar não vai conseguir. O cara que tentar te levar numa queda não vai conseguir. Então isso te dá muita confiança. E você também se prepara para qualquer situação. Um bom guardeiro que tem uma queda boa, porra, o cara é quase que impossível de parar. Vou mostrar para vocês aqui o Osotogari e espero que vocês gostem. A primeira coisa aqui que eu achei bem interessante é a forma que o sensei faz a pegada dele. Que é uma pegada aqui entre o antebraço e o cotovelo, tá? Ele pega bem justo, só que ele pega com os três dedos aqui, o dedão só apoia, ele pega com essa parte da mão aqui, na verdade não está apertando com o dedão e com o indicador, então essa pegada dá muito controle para ele. E outro detalhe interessantíssimo, que essa foi a primeira vez que eu vi, guys. Eu faço o Osotogari de várias formas, mas esse detalhe do sensei Henrique eu achei, porra, fantástico, que a forma que ele pega aqui no kimono, na hora de executar o Osotogari, é entre o ombro e o peito da pessoa. Então ele encaixa a pegada ali e, porra, eu me senti muito confortável com essa pegada, senti uma pegada muito boa. Agora isso é um detalhe meu aqui, galera. Um lance que eu vejo muita gente, um erro que eu vejo muita gente cometendo no Osotogari, é o pessoal, eles abrem a gola do kimono para tentar chegar lá. E o que que acontece? Não só eles passam o peso do corpo do cara todo para a perna errada, eles também não conseguem nunca colar o peito no adversário, então um fator essencial no Osotogari. Então, ao invés disso, nós vamos fazer o seguinte, a mão direita levanta aqui, tá vendo? A mão direita vai levantar o professor Pedroca e a esquerda eu vou trazer para mim. Errado? Eles também não conseguem nunca colar o peito no adversário, então um fator essencial no Osotogari.
Então, ao invés disso, nós vamos fazer o seguinte: a mão direita levanta aqui, tá vendo? A mão direita vai levantar o professor Pedroca e a esquerda eu vou trazer para mim. Olha como é que eu colo o meu peito no dele. Quando chega nesse ponto, é muito difícil ele parar a queda. Entendeu? Então tá. Agora, essa é a parte que eles chamam de kuzushi, né? Que é a parte de você conseguir levantar o seu adversário, né? Agora o próximo passo aqui, galera, é realmente o meu jogo de perna. O que eu vou fazer aqui? Quando eu levanto lá o professor Pedroca com a minha mão direita, trago ele com a mão esquerda para o meu peito, eu vou dar um passe na diagonal, passando o centro de gravidade dele com o meu pé esquerdo. Um outro detalhe que eu enfatizo muito no Osotogari, pessoal, é realmente a passada ali, a raspagem com a perna. Então, quando eu venho com o meu Osotogari aqui, o que o pessoal faz muito é meter esse pé no chão e tentar levar aqui na marra. Isso está errado. Se você for mais forte, talvez você consiga. Se você for mais fraco, seu adversário vai te dar um Osotogari, um counter Osotogari. Vai lá, vai lá. Contra-golpe, né? Então tomei o contra-golpe aí. Muita gente cai assim, entra no Osotogari e acaba tomando o Osotogari. Essa é uma boa para vocês também. Então o que nós vamos fazer aqui é o seguinte. Eu vou meter a mão lá, né? A mão direita vai vir aqui entre o ombro e o peito. Se lembrem do detalhe da pegada. Mesma coisa aqui, a outra mão vai estar perto do cotovelo do professor Pedroca, tá? Vou trazer ele agora, colar o peito, pezão, um passão na diagonal, passando o centro da gravidade dele com o meu pé esquerdo. Agora o pé da perna direita vai como se fosse dar um chute pro teto, ok? Como se fosse dar um chute pro teto e eu venho raspando.